Então vamos fazer os programas mais simples e canônicos aqui, começando com o Control. Eu vou clicar e arrastar e soltar essa coisa aqui, quando a bandeira verde for clicada. Então eu vou pegar mais um, por exemplo, em Lux. E em Lux eu vou em frente e apenas dizer algo como inicialmente, não apenas hello, mas o mais canônico, hello, vírgula, world. Agora você pode adivinhar que neste ambiente de programação eu posso ir por aqui e clicar na bandeira verde e aí está, hello, vírgula, world. Então, esse é o meu primeiro programa e, obviamente, muito mais amigável do que digitar o texto muito mais enigmático que vimos na tela que você também digitará na próxima semana. Mas, por enquanto, vamos nos concentrar apenas em nossas ideias, neste caso, uma função. Então, o que é que acabou de acontecer? Este bloco roxo aqui é say, essa é a função. E parece ter alguma forma de entrada no oval branco, especificamente no hello, vírgula, world. Bem, isso realmente se encaixa no paradigma que analisamos anteriormente de apenas entradas e saídas. Então, se você considerar que essa peça do quebra-cabeça está fazendo, ela realmente encaixa nesse modelo. A entrada, nesse caso, será hello, vírgula, world em branco. O algoritmo será implementado como uma função do meet chamado say, e a saída disso será algum tipo de efeito colateral, como o gato e o balão de fala dizendo hello world. Então, mesmo esse simples arrastar e soltar imita exatamente esse modelo mental relativamente simples. Então, vamos adiante. Vamos em frente agora e vamos tornar o programa um pouco mais interativo para que ele diga algo como hello, David, ou hello, Carter, ou hello para você especificamente. E para isso, eu vou para o sensing. E você pode ter que vasculhar para encontrar essas coisas na primeira vez. Mas eu fiz isso algumas vezes, então eu meio que sei onde as coisas estão. Há uma função aqui. Ask, what's your name? Mas isso está em branco, para que possamos mudar a pergunta para o que quisermos. Ele vai esperar que o ser humano digite a resposta. Essa função chamada ask é um pouco diferente do bloco say, que acabou de ter o efeito colateral de imprimir um balão de fala na tela. A função ask é ainda mais poderosa porque pede ao ser humano para digitar algo. Essa função vai devolver o que eles digitaram na forma do que é chamado de valor de retorno, que é armazenado e, por padrão, é essa coisa chamada answer. Este pequeno oval azul aqui, chamado answer, é novamente uma dessas variáveis que em matemática seria chamada apenas x ou y, mas na programação estamos dizendo o que ela faz. Então, eu vou em frente e faço isso. Deixe-me ir em frente, arrastar e soltar este bloco. Eu quero fazer a pergunta antes de dizer qualquer coisa, mas você vai notar que o Scratch é inteligente e vai perceber que eu quero inserir algo no meio e ele só vai mover as coisas para cima e para baixo. Vou deixar ir e fazer a pergunta padrão, qual é o seu nome? E agora, se eu quiser ir em frente e dizer hello, David, ou Carter, vamos apenas fazer hello, vírgula, porque eu obviamente não sei, quando estou escrevendo o programa, quem é que vai usá-lo. Então, deixe-me agora pegar outro bloco do Lux aqui, say novamente, e agora vou voltar para sensing, e agora pegar o valor de retorno, representado por esta outra peça do quebra-cabeça. E vou apenas arrastá-lo e soltá-lo aqui. Observe que é a mesma forma, mesmo que não seja exatamente do mesmo tamanho. As coisas crescerão ou encolherão conforme necessário. Tudo bem, então vamos agora diminuir o zoom. Vou parar a versão antiga, porque eu não quero mais dizer hello world. Vou clicar na bandeira verde e... What's your name? David. Enter. Ah, tudo bem. Talvez eu simplesmente não estivesse prestando atenção. Vou tentar novamente. Bandeira verde. D-A-V-I-D. Enter. Isso parece um bug. Qual é o bug ou erro? O que vocês acham? Sim? Sim, nós meio que queremos combiná-los na mesma caixa de texto. E é tecnicamente um bug, porque isso parece meio estúpido. É só dizer David, depois que eu perguntei pelo meu nome? Eu gostaria que ele dissesse talvez hello, então David. Mas está apenas passando o hello e imprimindo o David. Mas vamos colocar o dedo no porquê isso estar acontecendo. Você está certo para a solução, mas qual é o problema fundamental real aqui? Perfeito. Quer dizer, os computadores são realmente muito rápidos nos dias de hoje. Ele está dizendo hello, mas todos nós somos muito lentos nessa sala para ver. Porque está dizendo David na tela tão rápido também. Então, há algumas soluções aqui, e a sua está correta. Mas apenas para entendermos, e vocês verão agora, nesse primeiro exemplo, quantas maneiras na programação, seja Scratch, ou C, ou Python, ou qualquer outra linguagem, que haverá muitas opções para resolver problemas. Vamos ensiná-los ao longo dessas semanas. Às vezes, algumas maneiras são relativamente melhores que outras, mas raramente há uma melhor maneira necessariamente, porque, novamente, pessoas razoáveis discordarão. E o que tentaremos ensinar nas próximas semanas é como pensar nessas nuances, nessas diferenças. E não será óbvio à primeira vista, mas quanto mais programas você escrever, mais feedback você receber, mais bugs você introduzir, mais você se estabelecerá exatamente com esse tipo de solução de problemas. Então, eu vou tentar isso de algumas maneiras. Aqui em cima seria uma solução para o problema. O Meet antecipou esse tipo de problema, especialmente com programadores de primeira viagem, e eu poderia apenas usar uma peça de quebra-cabeça que diz o seguinte por 2 segundos, ou 1 segundo,
ou o que quer que seja. Então, faça o mesmo com a próxima palavra e pode ser uma espécie de pausa. Hello, 1 segundo, 2 segundos, Dave, 1 segundo, 2 segundos, mas pelo menos parecia um pouco mais gramaticalmente correto. Mas eu posso fazer isso um pouco mais elegantemente, como você propôs. Vou ir em frente e jogar fora um desses blocos. E você pode simplesmente arrastar e soltar e ele se excluirá. Vou ir para Operators, porque esse bloco Join aqui é a forma certa. Então, mesmo que você não tenha certeza do que vai para onde, concentre-se apenas nas formas primeiro. Vou arrastar isso para cá. Cresceu para preencher. Vou ir em frente e dizer hello, vírgula, espaço. Agora ele poderia apenas dizer por padrão hello, banana. Mas vou voltar para Sensing. Vou arrastar Answer e arrastar e soltar lá. Então, agora observe que estamos empilhando ou aninhando um bloco em outro para que a saída de um se torne a entrada do outro. Mas tudo bem aqui. Vou ir em frente e diminuir o zoom. Apertar parar e pressionar play. Tudo bem. Qual é o seu nome? D-A-V-I-D. Enter. E aí está. Agora está rodando como pretendíamos. Obrigado.